A quadrilha Fogueira da Paixão traz como temática Barro, a arte que molda nações, trazendo uma homenagem especial ao nosso mestre Vitalino, que foi um artista popular brasileiro, considerado um dos maiores artistas da história da arte do barro do Brasil. Mestre Vitalino nasceu na cidade de Caruaru, Pernambuco, no dia 10 de junho de 1909. Era filho de um lavrador e de uma artesã que fazia panelas de barro para vender na feira. Vitalino foi responsável por uma arte simples que encantou o mundo e tornou famoso. Arte que os especialistas decidiram batizar como arte figurativa. E nossa Junina traz um pouco dessa história para contar para vocês. Com vocês, a quadrilha Fogueira da Paixão 2025.